Os músculos do Hyde foram afetados pela hipertrofia desde que ele nasceu. Ele suprimiu esses músculos usando outros músculos, os chamados sem-selos. Mas ele mal conseguia manter o equilíbrio do próprio corpo. Entretanto, Gorr, agora o Volunder liberou Raiden de todas as algemas que o prendiam até hoje. Ou seja, o homem com os músculos mais fortes da história da humanidade é finalmente capaz de lutar com força total. Pela primeira vez em toda a vida dele. Não vai quebrar, hein, carinho? Como ousa falar assim comigo, mano? Espera um pouquinho aí, irmã. Tá dizendo que o Raiden se tornou o melhor lutador de sumo da história, apesar dele sempre ter suprimido toda a força que ele realmente tem? Será que tá tudo bem? Eu vou acabar com isso agora.